setembro. O mês que assinala a chegada do outono renovou em Bragança a alegria e os sorrisos. Setembro do desporto, em que Bragança desafiou os limites de centenas de atletas, amadores e profissionais, na primeira prova OCR do concelho. Uma corrida de obstáculos em que, mais do que os resultados, importou superar as dificuldades em equipa, seja qual for a idade. Setembro da Memória, em que Bragança celebrou o centenário do nascimento do professor Adriano Moreira, figura incontornável da história nacional. Um programa que contou com a inauguração de uma exposição de pintura pelos associados da Academia de Letras de Trás-os-Montes, no Centro Cultural Municipal. Uma conferência proferida por Dom José Cordeiro, arcebispo de Braga, e um concerto de órgão de tubos na Catedral de Bragança, por Mário Ciferri. Setembro da Tradição, em que Bragança celebrou o primeiro campeonato de jogos tradicionais das terras de Trás-os-Montes. Uma prova em que as mais diferentes gerações, de 9 diferentes concelhos, se reuniram em Bragança para praticar os jogos de antigamente. Setembro da Cultura, onde Bragança inaugurou, no Centro de Arte Contemporânea Graça Moraes, uma exposição inédita do afamado grupo Puzzle. Um coletivo de grandes artistas nacionais que, pela primeira vez desde a década de 80, reúne os seus trabalhos numa exposição verdadeiramente marcante. Setembro do Meio Rural, onde a cultura, até mesmo a mais erudita, ultrapassou os limites da cidade para chegar ao coração do nosso concelho, as aldeias. Em Montezinho, Somos Património levou-nos a conhecer o segredo de Montezinho numa visita teatral. Música na paisagem fundiu os sons e o timbre da música clássica com a vida na aldeia. Setembro foi igualmente mês de fé. Setembro da Gastronomia, da Inovação e da Erudição, onde Bragança inaugurou o programa Património Norte, uma iniciativa de valorização do património que, em plena Praça da Sé, promoveu a gastronomia com recurso a produtos locais. Fomentou a inovação com visitas autónomas guiadas multimédia à Igreja da Sé e, por fim, trouxe a Bragança o músico Pedro Caldeira Cabral para um memorável concerto de cítara portuguesa. Setembro da Promoção Económica, onde Bragança debateu a temática da produção do cereal com o objetivo de impulsionar a sua produção. Sabia que Bragança foi, em tempos, um dos mais importantes produtores de cereal do país? Setembro do Turismo, onde Bragança investiu numa maior e melhor oferta turística com novas interativas sinaléticas nos principais monumentos e museus da cidade e a disponibilização online de audioguias para o turista em diferentes idiomas. Setembro de Preparação, onde Bragança testou a sua resposta a situações de emergência com um simulacro à escala total no aeródromo municipal. Setembro que termina em alta, com Bragança a iniciar o Festival Internacional de Música Bragança Classic Fest. Um evento que reúne em Bragança músicos de referência mundial para 7 concertos imperdíveis. Setembro foi assim, um mês tão marcante quanto os tons quentes do outono que agora chega. Setembro foi assim, em Bragança, naturalmente.